Você teria coragem de entrar na floresta mais assustadora do planeta? A Okigahara, no Japão, é conhecida como a Floresta do Silêncio, mas também como a Floresta dos Suicídios. Lá dentro, bússolas param de funcionar. O silêncio é tão absoluto que você consegue ouvir o próprio coração bater. Visitantes relatam sussurros, aparições e uma sensação de ser observado o tempo todo, mesmo estando sozinho. Curte histórias misteriosas como essa? Então se inscreve no Fatos e Mitos Incríveis e vem explorar o lado mais sombrio do nosso mundo.